família. Da Vizela. Deixa eu ver ali. Vai lá, tá com ela. Que filha. Que filha. Não, nega. Ah, tá no quarto, Arlei? Oi? Ela tá no quarto? Quem? Quem? Não,
menos, tu vai sair, menina. Aqui, vô. Aqui, ó. Aqui, ó. Ei, aqui, ó. Aqui, ó. Isso. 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 Som, ok, ok, ok. Ok, ok, som, ok, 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 ok. Eu tô sofrendo.
Você é o vento, vazão. Zendinha, fogo, lindão. Essa mulher, chique, todo dia, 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 dia. Thank you.